do canal. O voo de hoje é na cidade de Serrana. Serrana está localizado a 320 quilômetros da cidade de São Paulo, capital. A cidade tem uma população estimada, segundo o IBGE, de mais de 45.600 habitantes. Hoje estaremos conhecendo a primeira cidade do Brasil a ser totalmente imunizada contra o Covid-19. Serrana vai liderar de forma única no Brasil um projeto secreto guardado às sete chaves durante 6 meses. O projeto S de secreto e agora de Serrana foi elaborado por meses. O Instituto Butantan e a Prefeitura de Serrana lançaram o Projeto S, um ensaio clínico que será realizado na população adulta do município para avaliar a efetividade da Coronavac, a vacina produzida pelo laboratório Sinovac, em parceria com o Instituto Butantan. O que se quer analisar com o Projeto S é se a vacinação em massa pode de fato diminuir a transmissão do vírus, controlando assim a infecção. A história de Serrana começa em 1875, quando o primeiro morador chegou em Serrana, o seu fundador, senhor Serafim José do Bem, mineiro de Bom Jardim. Ele veio com a família, fixando-se à margem do córrego Serrinho. O senhor Serafim ergueu um cruzeiro de madeira, onde se reunia com a família para preces, um local próximo a uma trilha de tropeiros. Estes viajantes passaram a fazer no local ponto de descanso, tornando a Serrinha conhecida na região. Isso levou alguns povoadores a montarem residência junto ao cruzeiro, dando início à formação do povoado. Em 1912, foi criado o distrito de Serrinha, pertencente a Cravinhos. Em 1938, tomou a atual denominação de Serrana. Em 10 de abril de 1949, o governador do estado de São Paulo, Armando Salles de Oliveira, assina então o documento onde constava a emancipação de Serrana. Dentre as atividades econômicas do município, que mais se destaca são a lavoura da cana-de-açúcar, a prestação de serviços, as indústrias de usinagem, implementos agroindustriais e o comércio. Pioneira mundial em educação com tecnologia, no ano de 2008, a cidade de Serrana foi a pioneira no mundo na instalação das lousas, carteiras e salas digitais nas escolas públicas, municipais, através de uma parceria com uma empresa de tecnologia da cidade de Campinas. Na época, o município foi destaque nacional em programas e reportagens sobre a tecnologia aplicada na educação. Outras cidades do país também adotaram a iniciativa, que foi patenteada pelo governo federal. Entretanto, no próprio município pioneiro, até hoje o projeto ainda é pequeno. Serrana também conta com um hospital regional, destinado ao atendimento clínico e cirúrgico de média complexidade, exclusivamente para pacientes do Sistema Único de Saúde, o SUS. O hospital tem grande apreço por parte da população, pelo fato do longo período de concretização do projeto coletivo destinado à sua construção. Mais de 30 anos, essa longa jornada desde a colocação da primeira pedra fundamental em 1984 até a sua efetiva abertura. Serrana, que já foi pioneira mundial em educação com tecnologia, agora vai dar a resposta se a vacinação de fato vai ter um efeito imediato e duradouro sobre a pandemia. A vacinação em Serrana será fundamental e importante para a humanidade. Serrana nos enche de esperança e orgulho.
Já peço aqui, para quem não é inscrito, se inscreva no canal. Quem está gostando, deixa o like. E não esqueça de compartilhar esse vídeo. Espero que gostem, fiquem com Deus. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Valeu!